Futebol 2017. Oferecimento: novo Chevrolet Cruze, motor e performance turbo. Ricardo Eletro, preço, tá no site, tá na loja. Johnson & Johnson, sua chance de participar e ficar milionário. APP Itaú, agora com cartão virtual. Skol, redondo é sair do seu quadrado. E Vivo, viva mais novas famílias, menos os mesmos planos.